Oi meninas, boa noite. Tudo bem? Gente, olha só, eu não poderia deixar de compartilhar com vocês esses mini anéis. Olha só. De crochê. Olha que lindos. Tá tendo uma sombra, né? Mas tá dando para vocês verem, né? Olha, esse aqui eu coloquei uma pedra nele, uma pedra azul. Olha que lindo, gente. Isso aqui é opcional, cada um mais fofo que o outro. Olha esse preto, gente. Olha que lindo esse preto. Você vai usar o que você tiver, tá? Esse aqui já é com com fio Anne, dourado Olha o outro azul escuro que fofo, gente. Eu comecei a fazer esse aqui, eu vou terminar esse aqui, eu resolvi colocar um botãozinho nele. Para vocês verem como costura, você quando costurar, você não prega tudo junto não, é só em cima do laço. Eu já tô até terminando, mas é só para mostrar para vocês como que eu faço. Eu não quis colar não, tá? Eu achei melhor costurar. Você viram que eu tô costurando, mas o lacinho tá solto? É porque se você colar, isso aqui pode molhar, não tem nada, mas Pode soltar, né? Então a gente evita. Porque isso aqui molhou, seca. A pessoa pode lavar, que isso aqui é linha, né? 100% algodão. Aí eu costurei, tá? Eu não vou demorar muito no vídeo, tá, gente? Só tô dando umas dicas para vocês. Então, você que já faz brinco, pode combinar agora, né, as cores, tá bom? Vai ficar muito legal, muito bacana, tá? Aí, aqui, a gente vai acabar agora, esse aqui. Só queria terminar esse aqui com vocês, para não ter dúvida. Aí, quando você costurar, você não vai pregar tudo junto. Você prega só aqui no meio, ó, tá vendo? Esse aqui eu resolvi colocar esse botão. Gente, olha que fofo que é. Muito fofo, né? Então. Eu já fiz um vermelho aqui. Eu vou fazer outro vermelho. Como que é o procedimento? Você vai fazer duas argolas dessas ah. o que eu vou fazer 20 correntinhas, 20 correntinhas, por quê? Porque o tamanho do meu eu tô fazendo do tamanho do meu dedo, né? Lembrando que. Como a linha em algodão, quando você for lavar, ela vai enrijecer, mas depois ela laceia novamente. Tá? Olha, esse aqui, eu fiz com o fio Amigurumi. É muito gostoso trabalhar também, só que eu, eu achei que ele ficou maior, mas isso vai do gosto. Se você quiser trabalhar com o fio Amigurumi, olha a diferença do fio Amigurumi pra Anne. A Anya é só um fio que eu trabalho, tá vendo? Ficou legal, não ficou? Com o fio amigurumi. Então, você vai fazer com o fio que você tiver. Ele fica bem, tem gente que gosta dele bem vantajoso, né? É que nem esse aqui, eu tava pensando colocar, como ele é amarelo, colocar nesse aqui, ó. Mas, tem gente que gosta e tem gente que não gosta. Tá? Então, você vai usar o que você tiver. Tá bom? Então, vamos lá. Tá meio ruim com sombra, né? Mas eu vou tentar ser mais breve possível com vocês. Então, vamos lá. Vamos fazer 20 correntinhas, tá? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cuidado para não torcer a corrente, tá? Que ele vai ser feito em círculos. Ó, vamos pegar na primeira. Fechei. Uma correntinha para subir. Ponto baixo em cada corrente, ou seja, nós vamos dar 20 pontos baixos, tá bom. Três, tá certo. Eu devia ter escolhido uma um fio mais claro, né, gente? Porque à noite. Devia ter escolhido um fio mais claro, mas vai dar para vocês entenderem, tá? E se você gostou, você deixa o joinha, se inscreve no canal, tá bom? Espero ter ajudado vocês, tá? Eu gostei muito desse anéiszinho, são muito práticos. E o crochê nunca cai de moda, né, gente? Crochê está em alta. Olha, se você tem aquele. Agora, tá usando muito fio neon, né? Eu acho que vai ficar muito bacana. vou fazer uns depois com esses fio neon, porque eu fiz com os que eu tenho mesmo. Bom, chegamos aqui, ó. Aqui, ó, você viu que ele não tá torcido. Olha, aqui você tem a opção ou de trabalhar em círculos, igual você vai fazer a boneca migurume, certo? Ou fechar, subir uma correntinha. Porque quando você for fechar, colocar o laço, ele vai tampar. Então, não vai aparecer. Tá bom? Eu já vou esconder essa ponta aqui, ó. Tá? Olha. Eu já vou aqui em cima, ó, já vou pegar aqui. aqui já peguei um. Já vou. Nós vamos dar três voltinhas, tá? São só três voltinhas, tanto o anelzinho, a, a golinha do anel, quanto o laço. É o mesmo procedimento, tá? A não sei que você queira fazer um laço maior, você aumenta as correntinhas. Se você quiser fazer um laço menor, tá? O que vai mudar aqui é só os tamanhos de corrente: duas, três. Eu não estou usando o marcador porque eu vou contando que tem que ser vinte, tá? Três, quatro. Escondendo o fio dez, onze, doze, treze. dezoito nove, vinte tá vendo falta mais agora a última carreira tá então não precisa de de marcador não tá eu vou acelerar 11 12 13 14 15 Isso aqui é você pode vender por um preço bem acessível. É, a não ser que a cliente queira, igual eu tava falando para vocês, uma pedra, aí você já aumenta o valor, né? Vocês usam a criatividade de vocês, que eu sei que são bastante a criatividade que vocês têm. Olha a linha até o um nozinho. Nós vamos tentar passar esse nó aqui. Vai ser bem no final. Deu as 20, ó, tá vendo? Ela passou aqui o nozinho. Nós vamos. Esse nó aqui vai ficar. Sabe onde que esse nozinho vai ficar? Embaixo do laço. Vamos cortar essas pontas aqui. Essas linhas já vem assim com esses nós. Pronto. Agora, vocês viram que esse aqui eu arrematei tudinho, não deixei nenhuma ponta. Nesse aqui vai ficar por dentro, que o laço vai ficar aqui em cima. Feito isso, eu vou deixar uma ponta grande aqui que é para costurar o laço, tá? A gente cortou, Opa, perdão, cortamos, né? Vamos fazer isso aqui, ó. Vamos pegar uma agulha de tapeceiro. Gente, eu nem falei para vocês, né, os materiais, né, tanta ansiedade. Olha, esses anéis aqui, eu fiz tudo hoje, agora de tarde. Eu fiquei tão ansiosa a hora que eu comecei a fazer, eu fiquei inventando moda depois com essas pedrinhas aqui. E eu resolvi compartilhar com vocês, porque às vezes vocês fazem brinco, que eu tejo muito brinco, então vai ser legal, viu? Vamos fazer agora o quê? O laço. Nós vamos passar por cima desse nozinho, tá, gente? Ó, nós vamos fazer isso aqui, ó. Eu não vou costurar ele por causa do nó que não vai passar. Às vezes dá pra passar. Não, não vai, não. Vamos enrolar, ó. Ó. Tá vendo? Bem no meinho. Certo? Vamos conseguir deixar o lacinho para baixo. Aqui já formou o lacinho. Vamos pegar o nosso círculo. Vamos costurar aqui, ó. Agora nós vamos dar uma volta. Isso aqui não tem segredo. Você vai costurar do seu jeito. Não precisa ser igual o jeito que cada um tem um jeito de trabalhar. Cada artesão tem o seu jeito, né? De fazer. Eu tô dando a dica e você vai, né? Faz seu anelzinho e costura do jeito que você achar melhor. Às vezes você tem um jeito mais fácil que o meu, né? Saindo. Aí, nós vamos dar mais uma volta pra cá. Cuidado pra não embolar a linha. Olha, gente, é muito fofo, viu? Agora, eu não vou arrematar aqui para não ficar um nó, porque senão vai machucar o dedo da pessoa. Aí. Eu vou rematar aqui, ó. Tá vendo onde tava aquele nó que a linha deu? Nós vamos rematar aqui. ver se eu só consigo fazer em cima dele. Consegui. Pronto. Aí, eu. Eu sonhando colorido, olha o que é que eu faço. Eu vou pegar um pouquinho de cola para evitar que isso aqui fique saindo. Vou pôr um pouquinho de cola aqui desse lado de cá, porque ele evita desfiar. Você pode usar cola pano também, tá? Aí, gente. Deu para entender, gente? Aí, se você quiser colocar uma pedrazinha aqui, você coloca. Você pode colocar uma pedra vermelha. Se você quiser colocar uma pérola, você coloca uma pérola. Tá? Você vai usar a sua criatividade, que eu sei que vocês têm muita criatividade aí, gente. Olha, eu amei, tá? Se você gostou. Você se inscreve no canal, você deixa um joinha, tá? Adorei compartilhar com vocês, esse aqui é muito bom, tá? Espero que vocês façam bastante vendas, porque agora vocês podem fazer os brincos e fazer o conjunto, tá bom? Grande beijo, ótima sexta-feira para vocês, né? E não se esqueça, se inscreva no meu canal, tá bom? Até mais, meninas.